Fala galera, beleza? Meus vocês aqui. Então galera, vou gravar aqui um vídeo da gelatina. Galera, eu sempre... Mano, olha a gelatina. Eu não sei se no Brasil tem agora, mas aqui sempre teve isso aqui. No Brasil, quando eu vim pra cá, tinha também. No Brasil nunca tinha, não vi. Em 2016 eu vim pra cá, né? E não tinha no Brasil essas coisas. Então, acho que mudou muita coisa, eu acho. Mas não sei se tem isso aqui. Galera, olha só. Essa marca aqui é a melhor do Japão, tá bom? Se for comer gelatina, compra esse aqui, que é uma delícia. E em formato de coração, pra dar pra namoradinha. Tô zoando, não é isso. É desse jeito mesmo, tá bom? O formato, mas não tem nada a ver não. É de coração, mas não tem nada a ver de dar de presente. Daí... É assim, galera, tem de uva, tem de maçã, tem de pêssego também. E de pêssego não tá aqui, tá bom? Só tem o de maçã aqui. E o de uva também. Isso aqui tá muito bom, tá bom? Isso aqui é maçã. Esse aqui é uva. E tem de pêssego. Que o é cinza também, sim. E o, esse aqui é o... Então, galera, ó como que você vai comer. Vou ensinar. Você vai abrir, né? Você já sabe. Acho que é Hakuen um desse. Ó, né? Não é Hakuen? Então, ó. Aí você tem que apertar, solta, só se apertar. Não, você vai ficar tudo na boca, você vai engasgar, galera. Daí você sobrou um pouquinho. É, galera, que entalou, entendeu? Por isso que eu fiz isso aqui. Cara, tem pessoa que pega a colherzinha pra comer, sabe? Eu já enfio tudo assim. Então, você vai comendo assim, galera. Vamos ver de maçã. É bem gostoso. É que nem no Brasil a gelatina. Sabe aquela gelatina que você faz em casa? Não, mas tá bom. É quase a mesma coisa, o gosto. Aqui parece que é mais gostoso, né? Essa gelatina. Acho que tem também pra fazer em casa. Só que o japonês compra só isso aqui. Ele não vai ficar fazendo em casa, que demora. Só que eu sei que no Brasil a gelatina vem mais, porque você... faz um monte de copo na festa, deixa um monte de copo na mesa para as pessoas pegarem, daí já é muita coisa. Isso aqui acho que nem é um copo, isso aqui é um pouquinho de nada de um copo de plástico, sabe? O copo de plástico vem, eu acho que é uns 10 isso aqui, vem uns 20 disso aqui para encher o copo, entendeu? Mas isso aqui já dá para comer, dá para se satisfazer melhor. Aqui, ó. Minha irmã queria mostrar um negócio. Aqui é gelatina. Ela quer mostrar chocolatinho. Tá, daí. É do Brasil. Só tinha lá. É, ela quer mostrar esse aqui. Esse aqui não... Esse aqui só tem no Brasil. Só que a gente compra diferente. Agora tá começando a ter, ela falou. Mas vai se já tinha antes. Mas assunto do vídeo de gelatina. Dá uma gelatina. Qual? De uva? Tá acabando. Só tem um, galera. Eles comem muito. É, galera, já tava aberto, tá? Eu não filmei abrindo, tá bom? Eu vou jogar fora aqui com o lixo. Então é isso, galera. Você gostou do vídeo? Do comendo, do mostrando que tem a gelatina aqui. Porque no Brasil, tem que ficar comprando pra fazer. Ah, você vai lá com a sua avó ou com sua mãe. Ah, vamos comprar a gelatina, vamos, vai. Daí você obriga ela a fazer. Não é obriga. Você fala, mãe, faz gelatina. Vó, faz gelatina. É, agora aqui não. Você só compra. Pode até escondido, sei lá, compra aqui. E vai comer no carro. Ou, sei lá, vai comer, sei lá. É, saindo com sua amiguinha. Aí já tá fora. É. Ah, minha irmã falou que só tem no verão gelatina, que agora é inverno, né? E te achou, é, mas aí, mas é mais raro, mais difícil achar. Ela falou, não sei por quê. Então é isso, menino gatilho. Deixa o like no canal aí e tchau.